Mais je me sens énormément honoré par cet honneur que me fait. Ele se sente muito honrado por ter recebido esse título da Universidade de Brasília, do reitor, na presença de tantos dos seus colegas e ex-alunos, que é um dos títulos mais importantes que ele recebeu até hoje. Jamais reçoit un honneur si important que ça. Cerimônia emocionante, né? Vimos vários grandes mestres da Universidade de Brasília, alguns saudosos, como o nosso querido professor Cezinha, tendo sido formado por esse grande cientista e grande professor, Klaus Scherer. Então a gente, quando homenageia um professor com essa penetração internacional, essa penetração acadêmica, quem sai homenageado é a Universidade de Brasília. A gente sai dessa cerimônia maior do que entrou por ter homenageado uma figura que, como ele falou, né, cuidado que ele tinha na formação do seu professor para torná-lo autônomo. Esses caras, oito, né, impressionante, vieram à Universidade de Brasília e fizeram do Instituto de Biologia o que ele é hoje, um dos maiores e melhores institutos de biologia do Brasil. É uma festa bonita, emocionante, que a gente está muito orgulhoso de encerrar ela agora.